Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a... Como é que é, mas putz, aqui fala do resto de mais um vídeo. Deixa Battlefield Money. Tem que acompanhar aí o Léo. Alguém, mas pronto. Boas, agora pessoal, tá. Fala. Aqui tem um vídeo de Battlefield 1. Está em beta, pessoal, vai sair, não sei, acho que é 18 de outubro, se não me engano. Epá, eu tenho que dizer que o jogo graficamente está muito bacana. Em termos de gameplay, né, tipo, de jogabilidade, está bem, foda-se, está bem bacana. As armas são muito bacanas. Eu achei. A única coisa boa do Battlefield é que ele não é futurístico, meu. A partir do momento em que o Battlefield for futurístico, meu, eles vão perder bem vendas como a Call of Duty está a perder, a empresa do Call of Duty. Meu. Ok. Nós estamos a jogar num modo Rush. Um modo que eu. É o que eu jogo mais no Battlefield. É o Rush ou o Domination. Meu, são os melhores modos, para mim, nem, na minha opinião. E bora lá. Eu rodo o jogo na descontra. Só que às vezes quando vê estas tempestades é que fode tudo. Ah, isto é também outra cena boa do Battlefield 1, pessoal. Isto é a única cena. A nova cena. Ok, agora tenho que mudar a máscara. Não consigo apontar a arma porque... Ok, bora, bora, bora. Ei. Ei. Saca médicos. Ei, ok, já, nós já avançamos. Isto aqui é vários territórios, entendem? E nós vamos avançando. É o resto, pronto. Para quem joga Battlefield percebe. Ok, bora, bora, bora. Então, ok, já temos nossa alternativa, vamos agora avançar. Acho que temos tanques, temos... É, meu, isto é muito bacana. Acho que sempre que vocês vão ver agora, isto é tipo... Aquela faca que nós temos na arma vai ser espetada. Meu, é muito fixe. As animações que os mechs fazem isso são muito realistas. Oh, olha para isto. Ah! Só que eu não sei defender assim. Então já está mais frio. Pessoal, eu vou comprar. É para gravar comigo. Só falta encomendar. Ok. Ok, eu estou com um score, não é positivo nem mau, é pá, tá um score bacana até. Ok, aquele já está a capturar, este aqui já foi destruído, pessoal, agora nós temos ali aquele. Vamos lá muito rápido. Ok, agora vamos ter que avançar. Eu gosto mais de ir por ali. Fuck, ele vai atirar, obviamente, já. Sniper, cabrão. Eu gosto muito deste corredor que eu vou-vos mostrar agora, pessoal. É muito bom mesmo para... É onde há mais build. Ok. Let's go. Esquiva. Ah, pera. Dar assim. Ah, não dá. Ok, pera, eu vou aqui já destruir este gajo. Um puto, isto é a Segunda Guerra Mundial. Não, eu não sei se é a Segunda Guerra Mundial.
matei. Dá reload. Isso. Granada. Que assim não. Puta, pessoal, a jogabilidade é muito. É muito difícil controlar a arma, meu. Estou-vos a falar a sério, é muito difícil mesmo. Pelo menos para mim que não estou habituado, é. Ok, bora, bora, bora. Isso comprava para. Para a PS3, né? Para a PS4. Ok. We have taken out objective butter. Aí. We have taken out. Eu acho que esperar. Bora, bora. Pessoal, vou só fazer um jogo que o jogo disto é muito. É longo. Não é muito longo, mas costuma ser bastante grande, acreditem. Especialmente quando é. Isto até agora está a ser fácil. Porque nós estamos a conseguir puxar bem, temos uma equipa boa. Mas isto costuma ser muito difícil puxar, estou-vos a falar a sério. The fuck, vamos atacar pelos flancos. Ok. Vamos ser flanqueados! Ok. Estás? Towers. Next. Fuck. Eu tenho uma arma melhor, só que é muito difícil de controlar. Esta aqui é da melhor arma que eu tenho, porque tem mira e dá muito mais jeito, obviamente. Obviamente dá muito mais jeito, então, yeah. Ok. Esta, acho que temos mais estas coisas para ativar, certo? E depois ainda temos mais uma. É mais difícil porque nós estamos na base deles e... E quando a puta fica armada, ok. Ok. O B, o A já está. Ok, agora vamos ter que proteger isto. Sendo que anda a puta de canhão. Ai, poder. Aí, né, foda-se, é bem difícil controlar isto. We have taken both objectives. Wait for the enemy artillery barrage to stop fire. Esconde. Ok, bora. Ei, não. Ei, vou morrer. Para de arder. Porra! O gajo da minha equipa acho que mandou-me fogo, boy. Pegou-me fogo. Suicidas. Que é mesmo? Attack the new objectives. Cagando a arma. Granada. Ok. Fuck! 9 de vida. Ok. Eu já chamei para o... Não, os da minha equipa são espertos. Ah, estava no telhado, obviamente, claro. Foda-se. O Jastão fica no telhado, é no chat de porra. O gajo fica mesmo lá acampados, boy. Foda-se, está a dar raiva. Pessoal, o feedback tem estado muito bom no canal. Tenho gostado. Muito obrigado, né? Eu estava a receber vídeo com o Léo, né? Porque ele é tipo um das pessoas originais no canal. Tipo, um dos parceiros, né? Sou do canal? Foda-se. Granada. Opa, fião.
Acho aquela parte em que tipo quase ninguém renasce, ou quando renasce são... Ah pá, foda-se. Fui estúpido, fui estúpido. GG, ganhamos pessoal. Pá, foi o vídeo de hoje, Battlefield 1. Meu, este jogo está muito épico pessoal, eu aconselho-vos a comprar na origem. É o melhor sítio, eu não estou a fazer publicidade, é verdade. Na origem é o melhor sítio para comprarem, porque é sempre muito mais barato. E acaba sempre por ter mais descontos do que na Steam. Mas já foi o vídeo de hoje, que vocês tinham gostado. Estava o Leo a fazer companhia, como sempre. Não se esqueçam de deixar o vosso like, comentar o que acharam e fui! Fiquem bem, meus putos! Bye bye!